No caso das alterações de ATM, a gente dá prioridade a duas musculaturas, o músculo temporal e o músculo masseter. Abrindo e fechando. Quando dá um salto aqui, ó, isso demonstra que a musculatura está ativa. Então a gente faz o relaxamento muscular tanto daqui quanto daqui. Tá vendo, ó, que salta um pouquinho? Justamente para poder relaxar essa musculatura e tratar a região da ATM. Essa região aqui.